Não é de hoje que o assunto ovos pode ser considerado uma polêmica entre os nutricionistas e quem se preocupa com a dieta e a saúde. Até porque, todos os anos, novos estudos eram divulgados e revelavam diferentes opiniões sobre esse alimento. Ovo tem muito colesterol e faz mal? Ovo tem albumina e faz bem? Pode ovo na dieta de quem quer emagrecer? Ovo é proibido e fim de papo? Bom, as dúvidas eram muitas, mas finalmente chegou-se a um consenso sobre os ovos. E isso aconteceu depois que uma série de estudos recentes revelaram propriedades impressionantes desse alimento. E é sobre isso mesmo que eu, Guilherme Marques, vou falar aqui hoje. Então, vem comigo que agora você vai descobrir quais são as 7 coisas que vão acontecer ao seu corpo se você comer 2 ovos por dia. Seja muito bem-vindo ao canal Fatos Desconhecidos. Número 1, você terá mais memória. Se você sofre com a falta de memória, saiba que você pode culpar a sua alimentação ou até mesmo a sua mãe por isso. Segundo um artigo escrito por Sarah Adais, PhD e pesquisadora em neurociência pela Faculdade de Medicina da Universidade de Porto, em Portugal, os ovos possuem um nutriente que é pouco estudado, mas que é surpreendentemente bom para nós, seres humanos. A colina, que é oficialmente reconhecida como um nutriente essencial, pode ser encontrada em abundância nos ovos. Para mulheres grávidas, por exemplo, consumir 2 ovos todos os dias durante o período de formação do bebê pode ser essencial para que ele tenha um bom desenvolvimento cognitivo. Uma vez que o déficit desse nutriente durante a gravidez pode trazer consequências para a saúde neural do bebê. Para os adultos, a colina atua na síntese de um importante neurotransmissor, a acetilcolina, que está diretamente relacionada à nossa memória. A gema do ovo é o alimento mais rico em colina que temos disponível e que é de fácil acesso. Número 2, sua visão irá melhorar. Pesquisadores do Centro de Pesquisa de Nutrição Humana dos Estados Unidos realizaram um estudo que descobriu algo surpreendente. A luteína é um nutriente extremamente bom para a saúde humana, principalmente quando estamos falando da visão e da saúde dos nossos olhos. Depois de selecionarem diferentes grupos de voluntários, os pesquisadores passaram a fornecer a cada um desses grupos diferentes alimentos que são ricos nesse nutriente, na luteína. Alguns comiam espinafre, outros suplementos à base dessa substância e um outro grupo foi alimentado à base de ovos. Depois da fase de testes, os níveis de luteína no sangue desses participantes foram verificados e eles descobriram que o grupo que se alimentou com ovos tinha 3 vezes mais luteína em seu organismo do que aqueles que comeram outros alimentos, que a princípio pareciam ter as mesmas quantidades desse nutriente. A médica e PhD responsável pelo estudo, Elizabeth J. Johnson, afirmou que para eles estava claro que a luteína dos ovos são efetivamente mais absorvidas pelo organismo humano do que a encontrada em outras fontes. Essa substância, por sua vez, retarda a degeneração macular dos olhos que ocorre com a idade. Ela também é capaz de reduzir em 40% a incidência de luz danosa aos olhos, filtrando também a luz que é prejudicial à mácula, uma pequena estrutura que existe na nossa retina. Por isso, se você quer envelhecer e ainda assim ter uma boa visão, os ovos são o grande segredo. Número 3, melhor absorção de cálcio. Se você tivesse que escolher entre ter que ingerir uma colher cheinha de óleo de peixe ou comer um ovo cozido, o que você escolheria? Hã? Bom, a não ser que você realmente seja uma pessoa de gostos bastante peculiares, vamos dizer assim, eu aposto com você que o ovo cozido foi a sua escolha. Pois é, cientistas descobriram que uma unidade de ovo e uma colher de óleo de peixe possuem a mesma quantidade de vitamina D. E é exatamente a concentração dessa vitamina no óleo de peixe que tornou esse produto tão famoso no passado. Mas hoje, os ovos são os novos salvadores da pátria quando o assunto é a absorção de cálcio. Acontece que, além de já conter uma grande quantidade dessa vitamina, atualmente já existe no mercado um tipo de complemento alimentício que é dado para as galinhas que vivem em granjas para que os seus ovos sejam ainda mais ricos em vitamina D. Mesmo assim, você não precisa comer esses super ovos para aproveitar os benefícios dessa vitamina.
Ao ingerir 2 ovos todos os dias, você terá vitamina D o suficiente no seu organismo para absorver todo o cálcio que ingere em sua dieta, tornando os seus ossos e dentes mais fortes, além de prevenir o seu organismo contra o raquitismo e a osteoporose. Número 4. Pele, cabelos e fígado protegidos. Muitas mulheres e até mesmo alguns homens ingerem diariamente cápsulas de complementos vitamínicos que prometem deixar os cabelos e a pele de quem as consome super bonitos e saudáveis. Mas que tal deixar uma boa parte do seu dinheiro no bolso e investir nos ovos? Uma alternativa saudável e barata para quem quer dar aquela turbinada na pele e nos cabelos é fazer uma dieta que inclua a ingestão de 2 ovos todos os dias. Os ovos são ricos em biotina, vitamina B12 e proteínas, que são nutrientes que podem ser absorvidos pelo nosso organismo através da alimentação. Todos esses nutrientes combinados resultam em um fortalecimento natural dos cabelos e da pele. Agora, se você não é muito preocupado com estética, ainda assim você deve ingerir os seus ovos, viu? Porque os fosfolipídios que existem nesse alimento também ajudam a eliminar toxinas que naturalmente se acumulam em nosso fígado. Por isso, não tenha dúvidas, comer 2 ovos por dia te trará mudanças que vão ocorrer por dentro e por fora. Número 5. Você perderá peso. Segundo um estudo publicado em um artigo pelo International Journal of Obesity, consumir ovos durante o seu café da manhã pode te ajudar a perder até 2 vezes mais peso. Mas calma, como você deve imaginar, o ovo não é um alimento milagroso que simplesmente te faz emagrecer. O estudo que foi realizado dentro de todos os respaldos científicos provou que a ingestão de 2 ovos pela manhã, juntamente com o seu café da manhã, somada a uma dieta de baixas calorias, pode fazer com que o indivíduo perca mais peso. O estudo que avaliou 2 grupos mostrou que o grupo de voluntários que ingeriram ovos pela manhã e mantiveram-se dentro da sua dieta perderam 61% a mais de peso do que o outro grupo, que apenas manteve a sua dieta como o de costume. Número 6. Diminuirá os riscos de câncer. Até pode parecer exagero dizer que um simples alimento pode ajudar a evitar que uma doença tão grave como o câncer se desenvolva. Mas o que acontece é que o consumo de ovos pode sim contribuir para uma menor ocorrência de câncer. Mas a primeira coisa que precisamos ter em mente é que o câncer, assim como você já deve estar cansado de saber, é uma doença que pode surgir por diversos fatores, ou até mesmo uma somatória de diversos motivos. Questões como a genética de predisposição, hábitos como o consumo de cigarros e diversos outros motivos podem e são determinantes quando o assunto é o desenvolvimento de um tumor. Porém, um estudo realizado em 2003 e divulgado pelo Breast Cancer Research provou que o consumo frequente de ovos durante a adolescência pode reduzir em 18% o surgimento de câncer de mama em mulheres que não faziam parte de nenhum grupo de risco. Número 7. Retardará o seu processo de envelhecimento. Você já escutou a famosa frase "você é o que você come"? Bom, aparentemente, essa frase nunca fez mais sentido do que agora. Um estudo realizado por um grupo de cientistas holandeses provou que o consumo de ovos orgânicos, ou seja, aqueles que não possuem hormônios e outras substâncias que podem fazer mal à nossa saúde, pode ajudar a retardar o nosso envelhecimento. Obviamente, o consumo do ovo não é capaz de impedir que envelheçamos, mas ele é altamente capaz de nos ajudar a envelhecer melhor. Esse mesmo estudo revelou que 87% das mulheres que estavam na faixa etária de 35 a 40 anos e que consumiram ovos frequentemente em suas vidas possuíam menos manchas de pele causadas pela idade. A pele dessas mulheres também era visivelmente mais levantada, quando comparada ao grupo de mesma idade que não consumia o ovo com muita frequência. Nos homens, os resultados também foram parecidos. Os homens que ingeriram frequentemente esse alimento durante a sua vida contavam com menos rugas ao redor de seus olhos e a pele levemente mais alisada. Mas e você que tá aí me assistindo nesse exato momento? Tá esperando o quê para poder ir lá na cozinha e preparar aquele omelete, ovo frito ou ovo cozido?
Hã? Você podia imaginar que todos esses benefícios podiam te acontecer graças a um alimento tão singelo como os ovos? Me conta isso e muito mais aqui embaixo pelos comentários e a gente se encontra no próximo vídeo. Grande abraço pra vocês. Tchau!